Bismillahirrahmanirrahim. Mais uma vez estamos de volta. São várias dificuldades, mas em todo caso vamos tentar ultrapassar, não é? Bom, indo diretamente ao assunto, respeitados irmãos, aos sábados nós temos estado a apresentar aquilo que foram as contribuições ao longo da semana e infelizmente na semana passada fui eu mesmo a fazer as contas porque o nosso secretário estava com algumas ocupações e esta semana, inshallah, nós teremos a presença dele para poder nos dizer sobre as nossas contas e vamos de forma reiterada dizer que as contribuições ainda continuam, não é? E também estamos abertos, não é? Para quem quer contribuir agora nesta live, nós vamos anunciar o valor que vai entrar, não é? E para não ser apenas programa para, ou seja, programa de arrecadação de fundo para compra de viatura, achamos conveniente, não é? Responder a algumas inquietações ou alguns comentários que vão passando na nossa página e pronto, são comentários que têm a ver com as nossas publicações, pode ser na página, não, pode não ser na página da Caravana de Dawa, mas na minha página pessoal, o que tem a ver com as publicações da Caravana de Dawa, a gente vai tentando, né, trazer aqui alguma resposta, desde que sejam comentários, digamos, que merecem respostas, porque nem todos os comentários são, digamos, merecem resposta, não é? Não sei se esta seria a linguagem propícia, mas há alguns comentários que achamos que é um total equívoco e, pronto, achamos conveniente, então, responder ou esclarecer. Um dos comentários é este que eu vou ler já, que é de Nico Voabil. O comentário de Nico Voabil, ele diz assim: prezado e ou prezados, se assim melhor preferir, já que diz que fala em nome da caravana. O problema nisso tudo é de não ser já a pessoa indicada para interpretar a Bíblia por um simples facto. Não és cristão e como a Bíblia é o código de conduta dos cristãos e tu sendo islamita, entras em choque. Vê-se nas suas abordagens sobre o assunto em debate, a sua postura transparece oposição. Era mais fácil divulgar a mensagem do Alcorão, sendo seu código de conduta como muçulmano, não importa que faça isso em fórum próprio ou em público. Quero crer que se optares por essa via, não terás repreensão de um cristão sequer, talvez os seus irmãos islamitas que estarão a contribuir. Veja que o seu painel é constituído maioritariamente por muçulmanos e tens os cristãos como plateia tentando se defender das suas contraposições em relação ao assunto em debate. Estes sempre param igual ao seu. Porque você tem o Alcorão e tens a Bíblia, e eles têm a Bíblia, mas não têm o Alcorão. O que seria se esses debates fossem promovidos por cristãos contrapondo-se do Alcorão? Caos. Esta é a resposta. Caos. A resposta é caos. Todos sabem que os muçulmanos não permitem que se fale do seu profeta Maomé, muito menos há retratos deste Maomé, ou seja, há retratos deste, até nos seus templos. Não é comum um cristão ou qualquer sujeito que não seja muçulmano falar do islamismo. Podes até estar certo no que acusas Jesus ser ou não ser, mas esta não é sua responsabilidade, ainda sendo muçulmano. Não tenho o hábito de usar o termo terrorista, porque nem sei, na verdade, o que realmente se são muçulmanos ou apenas criminosos se escondendo atrás do Islão. Mas deixa-me reiterar a posição do padre. Sua caravana está a ser, sim, invasora.
e aproveitando-se da tolerância dos cristãos para fazer das suas. Isso mostra o quão grandes estes são, neste caso os cristãos. Você pode os injuriar, blasfemar e tudo quanto cabe na sua cabeça. Eles assistem e, quem sabe, riem. No outro post, eu comentei sobre a limitação que existe nesses debates quando se socorre só ao que a Bíblia diz. Para mim, não estão a revelar os conhecimentos trazidos por aqueles que ousam defender a Jesus. No outro dia, houve uma tal de Paloma que esteve próximo da lógica quando usou a teoria científica de barriga de aluguel. No meu entendimento, esta moça esteve muito bem e acima da vossa compreensão, mas atiraram-a sem que houvesse uma resposta à altura do vosso lado. Isso mostrou-me que vocês estão... que vocês estão... me perdi, mas vou tentar aqui encontrar. Isso mostrou-me que vocês estavam perdendo. Sim, é isso. Isso mostrou-me que vocês estavam perdendo o debate. É essa postura de oposição que eu me refiro quando disse que vocês estão psicologicamente programados a negar sobre a verdade. O que vocês pretendem é provar que Jesus não é filho de Deus e não é Deus. Por isso é em vão convidar miúdos, pessoas despreparadas na mesma ganham. Eu aconselho a promoverem debates filosóficos sem pretensão de fim, mas para buscar a verdade. E a verdade não está nas escrituras sagradas, está além do que foi dito e é dito. Eu gostava um dia ter oportunidade de participar neste evento, mas assumo preguiça e medo de debater com vocês, porque, de certa forma, encontro limitações por vós impostas de falar do vosso profeta e vossa sagrada religião. Enfim, abraços e continuação de bom trabalho, saúde e paz. Portanto, este é o comentário. Prontos, por causa do tempo, não é? Não vamos aqui responder todos os comentários, porque na verdade havíamos preparado muita coisa, não é? Ou seja, algumas coisas interessantes, não é? Só que por causa do tempo já não vamos poder fazer. Acredito eu que vamos apenas mexer neste comentário só, do irmão Nico Voabil. Bom, primeiro felicitar ao irmão Voabil pelo lindo texto, Nico Voabil, pelo lindo texto e uma linda abordagem. E de seguida passamos aqui a apresentar aquilo que é a nossa resposta, não é? E vamos tentar pegar ponto por ponto. Bom, quando o irmão diz que nós não somos pessoas indicadas para interpretarmos a Bíblia porque não somos cristãos, ele ao longo da sua explanação fez-me perceber que, pronto, está mais para a filosofia do que para a religião, não é? Acredito eu. Está mais para a filosofia, porque quando diz que não é só escrituras sagradas, então isso faz-me perceber que talvez tem pouca percepção sobre a religião. Mas em todo caso, vamos tentar aqui trazer alguns pontos importantes. Quando diz que não somos pessoas indicadas para podermos interpretar a Bíblia pelo simples facto de não sermos muçulmanos, eu quero dizer ao irmão Nico Voabil que este é um equívoco. Desculpa a expressão, se calhar poderia não ser esta a linguagem, mas eu tenho a dizer aqui que este é um equívoco, porque dentro da Bíblia não existe nenhum versículo que diz que a Bíblia deve ser interpretada e lida só pelos cristãos. Não existe este versículo. Este é o primeiro ponto. Segundo ponto, se nós fôssemos nesta linha, então os cristãos seriam proibidos de juntarem dentro do seu livro livros que não pertencem a eles. Passa a redundância. Dentro da Bíblia, a Bíblia usada pelos cristãos, estão lá livros pertencentes à religião judaica.
Estamos a falar para os protestantes, estamos a falar dos 39 livros que se encontram no Antigo Testamento. Aqueles livros não pertencem aos cristãos. Aqueles livros não fazem parte, não é, do cristianismo. Aqueles livros fazem parte, sim senhor, do judaísmo. Mas são livros usados e interpretados pelos cristãos. Os judeus, não conheço, não é? Não conheço nenhuma história, não conheço nenhuma passagem onde os judeus se, digamos, se insurgiram contra isto, não é? Os judeus nunca se insurgiram, pelo menos pelo que eu saiba. Nunca disseram que por que quem vos deu esta autonomia de interpretarem os nossos livros? Nunca. Sabe por quê? Porque é algo de Deus. E o judaísmo é uma das religiões, acredita-se, não é? Acredita-se que é uma das religiões de Deus. E o cristianismo acredita-se, atenção, não estou a dizer que eu acredito, mas acredita-se que é uma das religiões de Deus. Logo, se é algo de Deus e os judeus dizem que aqueles livros são livros de Deus, os cristãos dizem que nós somos de Deus, onde é que está a barreira de se usar algo de Deus? Por isso que na Bíblia cristã você encontra lá livros de judeus e os livros dele. E a fonte do conhecimento, se não sabia, irmão, irmão aqui, me foge sempre o nome, não é? Voabil, não é? Irmão Nico Voabil, se não sabia, passe a saber a partir de já que a fonte da informação contida no Novo Testamento, a fonte está no Antigo Testamento. E o Antigo Testamento não é dos cristãos. O Antigo Testamento é dos judeus. Quem os permitiu? Quem os deu este direito deles usarem livros de judeus? Se fôssemos nesta linha em que o irmão diz não posso ou não podemos interpretar livros, a Bíblia, porque nós não somos cristãos, então nós estaríamos aqui a dizer que os cristãos estão interditos de interpretarem e de usarem os livros dos judeus. Este é ponto número um. Ponto número dois. Está-se a usar... Ah, os cristãos estão a usar uma figura que não pertence a eles. Esta figura, Jesus Cristo, Jesus não foi cristão. Jesus foi da tribo, ou seja, foi da tribo de Judá. Não é? Outros dizem que foi da tribo de Levi, mas pronto, vamos nesta linha de que Jesus foi da tribo de Judá. Não é? Conheceu-se como judeu, não é? Judeu como da tribo, não é? Foi da tribo de Judá e no entanto, foi um judeu, digamos, em termos de linhagem. Não estou a falar em termos de religião, mas em termos de linhagem, Jesus foi um judeu. E os cristãos, quem os deu a permissão de eles usarem o nome, ou seja, a figura, não é? Uma pessoa que não é, digamos, cristã, podemos assim dizer, não é? Quem os deu esta permissão de usarem o nome de Jesus, visto que Jesus não foi cristão, né? Bom, pode parecer que estou aqui a ofender, mas estou mesmo a responder à inquietação do irmão Nico Voabil, que é para estar um pouco mais esclarecido, não é? Li com muita atenção este comentário e achei interessante o comentário, não é? Portanto, meu amigo, nós estamos, sim senhor, a usar as escrituras, não é? As escrituras bíblicas, não é? Por vezes usamos as escrituras bíblicas, não porque queremos criar algum barulho, não, mas porque nós nos sentimos que somos de Deus, não é? E as outras religiões sentem-se que também são de Deus, então nós como de Deus, nós todos sendo de Deus, e os livros que nós estamos a usar, advogamos que são livros revelados por Deus, então temos esta permissão de usá-los. Não é necessariamente que alguém dê-lhe um papel ou um certificado para que você use um livro de Deus. Não. É necessário, sim senhor, que você vá investigue, estude, se calhar, não é? E traga a verdade à tona. Portanto, nós temos dentro do Alcorão
o seu capítulo 3, não é? Capítulo 3, versículo 3, só para poder ainda fortificar a minha tese. E vou começar mesmo do versículo 2, Alcorão 3, versículo 2, diz assim: Allah não há divindade exceto Ele, o eternamente vivo, o subsistente. Versículo 3 diz: Enviou-te o livro, Allah fala para Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, dizendo: Allah foi quem, isto é, enviou-te o livro, neste caso o Corão, com a verdade. Veja, Allah está a dizer no Alcorão que Allah enviou o Alcorão contendo a verdade, fala para o profeta Muhammad. E depois, mais além, este versículo diz assim: confirmando os que o precederam. Confirmando os que o precederam. Portanto, a verdade que está dentro do Alcorão também existe nos livros passados, livros anteriores ao Alcorão. E depois Allah diz: e enviou o Torá e o Evangelho. Allah enviou o Torá e o Evangelho. Portanto, através do Alcorão, nós percebemos que o Torá e o Evangelho são livros revelados por Deus. E quando a gente vai procurar na Bíblia, encontramos que há livros lá que se dizem que são Torá, e há livros lá que se dizem que são evangelhos. E nós, como instruídos, não é, pelo Alcorão, ou como já fomos instruídos pelo Alcorão, que os livros anteriores lá contêm a verdade revelada por Deus, por isso que a gente vai à procura da verdade que está dentro destes livros, não é? Porque o mesmo Alcorão também nos diz que estes livros foram adulterados, existem lá verdades e existem lá coisas humanas, não é? Então, é nosso dever, não é, exortar, não é, a humanidade através desta permissão que o Alcorão está nos a dar. Portanto, a permissão aqui não pode vir ou não vem de algum religioso. A permissão aqui vem do próprio Deus, quando nos diz que o Alcorão contém a verdade, e esta verdade que está no Alcorão também existe nos livros que o precederam. Portanto, e Allah mais além até menciona os nomes dos livros, não é? Tem lá o Torá, tem lá o Evangelho, não é? Então, quando vamos para a Bíblia, encontramos estes livros, não é? Diz-se que são Torá, que é Torá, que é o Evangelho e vários outros livros. Por isso que, meu caro irmão, a permissão do uso destes livros não depende de uma pessoa, não é? Não, não depende de um certificado, não. Mas sim depende, da investigação da pessoa para poder trazer a verdade. Eu penso que esta parte talvez já tenha explicado resumidamente, não é? Quanto a este parágrafo, resumidamente, quero lhe dizer, irmão, que não precisamos da permissão de alguém humano, mas sim nós temos a permissão do próprio Deus, do mesmo jeito como os cristãos têm a permissão, não é? Ou seja, usam, não é, os livros que não são deles, livros judaicos, lê e interpretam enquanto que os judeus não lê, ou seja, nunca pegaram e interpretaram os livros dos cristãos, né? E nunca usaram estes livros, mas os cristãos usam os livros dos judeus. Do mesmo jeito, não é, que os cristãos usam os livros judaicos, né? Nós também temos esta permissão, de acordo com este verso do Alcorão, nós também temos esta permissão de procurar, conhecer melhor os livros anteriores, aqueles livros que vieram antes do Alcorão. Mais além, o homem, ou seja, o Nico Voabil diz assim: vê-se nas suas abordagens sobre o assunto em debate a sua postura transparente oposição. Bom, talvez esta pode ser sim a sua observação, não é? Mas não temos aqui nenhuma oposição. Se for acompanhar os nossos debates do primeiro, ou seja, do início ao fim, você notará que começamos com palavra paz, não é? Isto é, nós sempre dizemos, não é, que o nosso país é laico, não é? Nós somos permitidos cada qual rezar, não é? Ou seja,
ter a sua crença, não é? Cada um tem este livre arbítrio, não é? Ter a sua crença. Portanto, não transparece nenhuma oposição, se calhar pode ser a sua forma de ver, e eu respeito esta forma de ver, e não há problema nenhum. E diz mais além, ele diz assim: era mais fácil divulgar a mensagem do Alcorão sendo o seu código de conduta como muçulmano. Não importa que faça isso em fórum próprio ou em público. Quero crer que, se optares por essa via, não terás repreensão de um cristão sequer, talvez os seus irmãos islamitas que estarão a contribuir. Olha, na verdade, este é um dos pontos que levanta muita poeira, como disse por aí, não é? Os ensinamentos que nós temos trazido, respeitado irmão Nico Voabil, são ensinamentos alcorânicos. Nós não trazemos nada das nossas cabeças, né? Quando a gente fala de Jesus, nós estamos a falar exatamente o que está dentro do Alcorão. O facto de nós estarmos a apresentar versículos bíblicos, o que temos, digamos, o nosso interesse é de despertar atenção ao ouvinte e ao leitor, para dizer que a mensagem que está dentro da Bíblia diz que Jesus Cristo é um profeta de Deus. Agora, quando a gente diz que Jesus Cristo é um profeta de Deus, estamos a ir em consonância com versos do Alcorão. Eu vou lhe mostrar aqui mais uma vez, portanto, só para fazer perceber que o que nós ensinamos é algo alcorânico, apesar de estarmos a usar versículos bíblicos. Os versículos bíblicos que nós usamos são versos que estão em concordância com o Alcorão, não é? E aquilo que nós repudiamos é aquilo que foi repudiado também pelo Alcorão. Vou aqui ler o Alcorão 4, versículo 171, só para poderes perceber que, na verdade, o que nós estamos aí a propagar faz parte do Alcorão. Deus diz assim no Alcorão: ou adeptos do livro, adeptos do livro refere-se aos cristãos e judeus, ou adeptos do livro, não excedais os limites na vossa religião e não digais acerca de Allah senão a verdade. O Messias, neste caso Jesus, filho de Maria, foi apenas um mensageiro de Allah. Escuta o que é que o Alcorão diz. Diz que Jesus foi apenas um mensageiro de Allah. Jesus, filho de Maria, foi apenas um mensageiro de Allah. Hã? Sua palavra que transmitiu a Maria. Portanto, é um verbo. Jesus foi verbo transmitido a Maria, não é? E uma alma criada por uma ordem da sua parte, da parte de Deus, nesse caso. Portanto, acreditai em Allah e em seus mensageiros. Veja, o Alcorão aqui diz para os cristãos e judeus acreditarem em Allah e acreditarem em seus mensageiros. Nós sabemos que os mensageiros dentro da Bíblia são insultados. Diz a um certo versículo que diz que os que vieram antes eram todos eles salteadores. É Jesus quem diz isto. Portanto, desrespeita totalmente os profetas que vieram antes de Jesus. A Bíblia desrespeita. Portanto, aqui Deus chama a atenção. Dentro do Alcorão, Deus está a chamar a atenção para que eles creiam em Allah. Os cristãos e judeus creiam em Allah e creiam nos mensageiros de Allah, não é? Desde o primeiro mensageiro e profeta até, isto é, desde o primeiro profeta e o primeiro mensageiro e profeta até o último mensageiro e profeta, neste caso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, não é? Mas além, o Alcorão dá uma lição muito importante também, não é? Tudo é importante, mas além, o Alcorão diz assim: e não digas três, isto é, trindade. Não digam trindade, não é? Não, isto é, não tragam a trindade nos vossos ensinamentos. Deixai com isso que será melhor para vós, não é? Veja que Allah chama aqui a atenção para que não se diga a trindade. E quem acredita na trindade? Quem acredita na trindade são cristãos, não é? São eles que acreditam em três, em um. E aqui Allah fala claramente que não podem fazer isso, não é? Ok? E diz assim que será melhor para vós: apenas Allah é o Deus uno. Está aquém da sua glória que tenha um filho. Isto é, Deus não tem filho. A ele pertence tudo o que há nos céus e tudo o que há na terra. E Allah é suficiente como protetor. Portanto, quando a gente faz este périplo pelo país, não é? Um dia também estaremos fora do país.
divulgando esta mensagem de que Jesus não é Deus, Jesus não é Filho de Deus, não estamos a falar à toa. O que nós estamos a fazer é, primeiro, trazemos estes versículos bíblicos. Por quê? Porque vocês sabem que, mesmo quando a pessoa está a estudar, não vai logo para o terceiro ou quarto nível. Não ascende assim, pum, não. Tem que passar primeiro, não é? Isto é, tem que andar pouco a pouco, né? Tem que andar pouco a pouco. Portanto, o que nós estamos a fazer, estamos ainda no primeiro nível. Quando diz tem que ensinar de acordo com o Alcorão, se nós formos a ensinar, nós como caravana, porque o Alcorão está sendo ensinado em todo o mundo. Em Moçambique nós temos vários teólogos a ensinar o Alcorão, sem dúvidas. Mas se nós como caravana de Dawa começarmos logo pelo Alcorão, estaríamos nós a deixar a primeira lição. Primeiro, aquele que acredita que Jesus é Deus, ele tem que aprender a lição a partir do seu próprio livro, para depois nos arrastarmos ou levarmos a ele a conhecer o Alcorão. Não é obrigado alguém a aceitar o Islã ou aceitar o Alcorão, não. Mas nós temos, quer dizer, na nossa programação, nós achamos conveniente começar com o próprio livro, que é a Bíblia, como primeiro nível. Porque para a gente estudar, começamos do primeiro, não é? Não vamos logo no quinto, não. Vamos primeiro, segundo, terceiro, até lá. Então, o Alcorão para nós seria o último nível, não é? Se a pessoa compreender que, de facto, a Bíblia, não é, traz também esta informação de que Jesus não é Deus, Jesus não é Filho de Deus, então aí a pessoa passa para o outro nível, que é o nível do Alcorão. Portanto, não temos aqui, ou seja, deixa-me recapitular a mensagem do nosso irmão aqui. Sim, o que nós estamos a ensinar mensagem alcorânica. Quando o irmão diz que era mais fácil divulgar a mensagem do Alcorão, eu tenho a dizer assim que o que nós estamos a ensinar mensagem alcorânica. O que nós estamos a transmitir mensagem alcorânica. Perceba e entenda, não é? Podemos até não estar a ensinar o Alcorão, mas o que nós estamos a ensinar é alcorânico. Eu penso que você, como filósofo, já percebeu. Alcorânico por quê? Porque o que está lá dentro da Bíblia, não é? O que nós queremos extrair dentro da Bíblia é aquilo que está em consonância, em concordância com o Alcorão. Aquilo que está em paralelo com o Alcorão é isso que nós queremos que as pessoas saibam. Então, a mensagem que nós estamos a transmitir uma mensagem alcorânica extraída dentro da Bíblia. Portanto, o tempo já é escasso, não é? É escasso mesmo. E eu acredito que na próxima semana, inshallah, vou continuar a ler esta mensagem do irmão, porque falou-nos aqui de Paloma também. Próxima semana vou continuar a ler. E por acaso, nós já havíamos preparado, não é, uma peça onde a irmã Paloma vem aí a falar alguma coisa. Eu penso que o meu técnico tem ali alguma coisa. Pode meter aqui para os nossos ouvintes, ou seja, companheiros internautas, poderem ficar à espera na próxima semana. E esta mensagem não terminou. Vamos ainda trazer a mensagem e agora vamos assistir o que é que a próxima semana nós podemos trazer, inshallah. Vamos aí. Sim, Paloma. Paloma, sim, pode apresentar as suas questões. Eu não tenho questão, só que queria defender um pouco o meu companheiro que acabou de sair agora. À vontade. Sim, queria dizer que Jesus Cristo foi gerado por Maria. Em nome de Deus, mas não é filho de Maria, porque foi gerado por Maria em nome de Deus, porque para nós termos um filho agora, depende de dois. Então, naquela época, surgiu o anjo Gabriel que informou a Maria que iria estar grávida do Messias. Ela ficou grávida virgem e concebeu virgem. Certo. Conforme ouviram aqui, este
ou seja, nós iremos responder a mensagem deste irmão Voabil na próxima live, não é? E eu acredito que, inshallah, vão guardar aí muitos megabytes que é para poderem acompanhar a nossa resposta. E não só, também preparamos, não é? Quando o irmão aqui fala sobre nós debatemos com pessoas, crianças, e depois, ou seja, se houvesse algum cristão a falar contra o Islã, o que é que seria e tudo mais, eu acho que temos aí também um trecho onde vamos poder apresentar na próxima semana, não é? Do pastor que fala contra o Islã, não ouvimos nenhuma insurgência aqui de nenhum muçulmano. Vamos a isso. Muhammad não tinha certeza da sua salvação. Não tinha. Muhammad não tinha certeza da sua salvação. Essa aí é a verdade. No Alcorão, capítulo 46, versículo 9, está escrito assim. Diz, Muhammad foi ordenado a dizer, diz, não sou o primeiro dentre os mensageiros e nem sei o que será feito de mim ou de vós. Certo. Está aí. Este é um dos pastores que está aí, a transmitir a sua mensagem, não é? Deturpando a mensagem alcorânica, a mensagem de Allah. E o irmão Voabil, quando diz que quando um cristão aparece a falar do Islã e tudo mais, insurgem-se. Olha, o Islã é uma religião organizada, não é? Não nos insurgimos com coisas mesquinhas, porque mesquinhas não nos abalam. Mas este vídeo, nós já dissemos nas lives passadas que está sendo respondido por um dos nossos companheiros. Mas este trecho, inshallah, próxima semana também vamos poder esclarecer um pouco, porque as pessoas estão com alguma sede, enquanto esperamos o Sheikh Haris Abdul Ghafur responder na íntegra. Inshallah, nós iremos responder este trecho, mas trouxemos e vamos trazer só para fazer perceber ao irmão Voabil que há muitos cristãos que falam contra o Islã, deturpam a mensagem islâmica. Portanto, são coisas que não nos abalam, né? Hoje, porque nós estamos a falar da Bíblia, aparecem estes comentários, né? Até porque, em parte, são bons comentários. Não estamos aqui insatisfeitos. Estamos satisfeitos porque, através destes comentários, a gente tem esta liberdade também de se justificar o porquê de engrenarmos neste trabalho de religião comparativa. Portanto, há muita coisa a próxima semana vamos falar, inshallah, acredito eu. E pedimos a Allah para que nos guarde até lá, inshallah, de boa saúde e em vida, inshallah, que é para podermos trazer mais e mais esclarecimento em torno do assunto. A mensagem de Nico ainda não terminou. Vamos ler, inshallah, na próxima semana também. Vamos continuar a ler na próxima semana e respondendo algumas coisas, se Deus quiser. Agora é momento de falarmos com o nosso tesoureiro, não é? Falarmos com o nosso tesoureiro, que é para sabermos os valores que temos. Hoje, infelizmente, não conseguimos. Infelizmente, não, né? Pode ser feliz ou infelizmente, mas ainda não tivemos nenhuma contribuição, né? Acredito eu que, inshallah, Vamos ter ao longo da semana, se Allah Azza wa Jalla quiser. Mas, em todo caso, vamos tentar ouvir o que é que conseguimos obter ao longo desta semana. E vamos ouvir aqui com o nosso secretário, Mahmoud Umar, que vai nos mais ou menos falar, vai nos dizer o que é que nós conseguimos ter ao longo desta semana. Mahmoud Umar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Como está? Alhamdulillah. Graças a Allah, vamos andando. Sim, quanto é que nós conseguimos obter? Ao longo desta semana conseguimos arrecadar 2.760. Repito, 2.760. 2.760. Exato. Certo. E qual é o nosso valor global? O valor global é 63.369. Certo. 63.369 meticais. Exatamente. 363.369 meticais. Oh, muito bem, mashallah.
Mais alguma coisa, irmão Mahmoud? Bom, só dizer que na live anterior, o valor que foi anunciado, sim, houve um lapso. Sim. Foi dito que o valor era 53.034 centavos, sim, mas aqui o lapso esteve na leitura. Na verdade, o valor era 53.034 meticais, que foi o valor que obtivemos até ao dia 25 de setembro. Certo. Então não foi 34 centavos, mas sim 34 meticais. Exatamente, 53.034 centavos. Okay. E o valor da semana anterior, que devia ser anunciado na live, sim, seria 60.609. Muito certo. Meticais. Muito daí certo. Que quando somarmos este valor de 60.609 meticais com os arrecadados nesta semana, que são 2.760 meticais, resulta em 63.369 meticais, o valor total. No outro aspecto, queria anunciar que amanhã teremos o programa, inshallah, programa radiofónico, a partir das 13h45 em Moçambique. Temos como convidado o Sheikh Mansour Ayuba, que vai nos falar sobre aquele tema que as mulheres não gostam. Certo. Que é a poligamia e seus benefícios. São esses aspectos que eu queria aqui deixar. Não vão lhe apedrejar? Bom, é interessante. Então, é o próprio Sheikh Mansour, eu não faço de um locutor, tanto apresentador, tanto ele é que é o convidado. Ele é que tem que se cuidar. Certo. Eu depois de falar com o Sheikh Mansour, Sheikh Mansour, vão lhe apedrejar as mulheres, mas pronto, é uma brincadeira. Mais alguma coisa? Não, é tudo, jazakallah. Barakallahu fik. Estou a ver aqui uma mensagem, pode ser entrada de valores antes de sair. Sim, entrada de valores, estamos a receber aqui 100 meticais. É possível fazer uma matemática rápida aí, que é para podermos incluir já estes 100 meticais? Sim. Se adicionarmos mais 100 meticais, o valor desta semana fica 2.860 e o valor global fica 63.469. Muito certo. Esta é a vantagem da caravana de Dawa ter secretário, mashallah, um secretário muito atento. Jazakallahu khairan, até a próxima semana, inshallah. Barakallahu fiik. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bom, para trás ficou o nosso secretário Mahmoud Umar. Na verdade, estamos, não é? Estamos a caminhar aos poucos. Agradecemos a Allah por ter nos dado a vocês, não é? Que dia e noite tem estado a sacrificar para contribuírem, não é? Ou contribuindo para que consigamos ter esta viatura. Olhando, talvez podemos dizer que ainda estamos longe, mas tudo com Allah, ou seja, a paciência, não é? Ganha o impossível, tudo com Allah, digamos, acontece sempre no seu momento certo, não é? E nós temos esta esperança de que um dia, inshallah, iremos atingir a nossa meta, e as contribuições ainda estão, ainda continuam. E os números são exatamente aqueles que têm estado a passar no vosso rodapé. Agradecemos, inshallah, próxima semana estaremos aqui para atualizar-vos a nossa conta, e não só, para darmos continuidade com a nossa conversa, respondendo algumas questões, inshallah. Trabalharam para si Mahmoud Umar, Daoud Jumadad, nosso técnico, não é? Eu, Abdulrahman Ibn Said, estive mesmo aqui em frente das câmeras, e o resto dos nossos companheiros estão lá acompanhando também o programa, não é? Estamos a falar de Abubakar Apadre, Naim Farouk, Akbar Khan, não é? Todos nós, toda a equipe da Caravana de Dawa esteve a acompanhar, ou estivemos a acompanhar esta live, e até a próxima, inshallah, até sábado, se Allah subhanahu wa ta'ala quiser. Fiquem bem, wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.